Boa noite a todos. Vamos dar início a... Boa noite a todos. Vamos dar início à nossa 25ª reunião ordinária de 2018. Eu solicito ao excelentíssimo senhor secretário que faça a chamada regimental. Edel Cruz Costa. Fabiano Barbosa. Presente. Francisco Carlos Pinheiro. Presente. Elza Fonseca Reis. Presente. Jorge Antônio Machado. Juliana Prudente. Maurício Miguel Rodivém. Presente. Ricardo Ferreira. Presente. Edel Gêmeo Souza. William Duval Gonçalves de Castro. Presente. Em nome do povo de Deus, havendo o número regimental, declaro abertos os trabalhos da 25ª reunião ordinária de 2018 e convido a todos para que, em pé, ouçamos o hino nacional brasileiro. Desafio o nosso grito à própria morte. Ó Pátria amada,
anunciando a presença do vereador Verninho, do vereador Jorge Machado, solicito a excelentíssimo senhor secretário que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Pela ordem, senhor presidente. A palavra ao vereador Ricardo. Gostaria de pedir a dispensa da leitura da ata, se todos estão de posse com a mesa. Vereador Ricardo solicita a dispensa da leitura da ata da 24ª reunião ordinária. Coloque em votação o requerimento de dispensa da leitura da ata. Os que concordam, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade dos presentes e coloque em discussão a ata. Em votação, aqueles que a aprovam, permaneçam como estão. Não havendo manifestação contrária por parte do plenário, declaro a presente ata aprovada sem ressalvas. Solicito a excelentíssimo senhor secretário que proceda à leitura das correspondências recebidas. Ofício 167/2018, oriundo da Prefeitura Municipal em resposta aos requerimentos 119/120/2018, bem como as indicações 171/172/2018. Prestação de contas oriunda da PAI, referente ao recebimento da segunda parcela de 2018. Ofício 166/2018. De autoria do Prefeito Municipal, solicitando urgência na apreciação do Projeto de Lei 51/2018, que autoriza o Poder Executivo a fomentar o Atlético Clube Três Corações, através de apoio financeiro no exercício de 2018, no valor de R$ 150.000 e da outras providências. Prestação de contas oriunda da Instituição de Amparo Arca de Noé, referente à sexta parcela de 2018, do Termo de Colaboração 10/2018. Prestação de contas oriunda da Sodipe, referente à sexta parcela do ano 2018. Justificativo do vereador Edo Augusto Costa para ausência na 25ª reunião ordinária. Justificativo da vereadora Juliana Prudêncio para ausência da 25ª reunião ordinária. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do justificativo do vereador Edo Augusto Costa. Prezado senhor, informo que por motivo de saúde não estou em condições de comparecer à 25ª reunião ordinária, sendo assim solicito ao novo presidente, bem como aos demais vereadores desta Casa Legislativa, que acolham minha justificativa de ausência referida reunião. Atenciosamente, Éder Augusto Costa, vereador. Em votação, a justificativa do vereador. Os vereadores que aprovam a justificativa permaneçam sentados. Aprovada por unanimidade dos presentes. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da justificativa da vereadora Juliana Prudêncio. Prezados senhores, informo-lhe que por motivo de problema de saúde do meu filho estarei impossibilitado de comparecer à 25ª reunião ordinária a ser realizada no dia 3 de setembro do corrente ano. Sendo assim, solicito ao novo presidente, bem como aos demais vereadores desta Casa Legislativa, que acolha a justificativa da minha ausência na referida reunião. Respeitosamente, a vereadora Juliana Prudêncio. Em votação, a justificativa da vereadora. Os vereadores que a aprovam permaneçam como estão. Aprovada por unanimidade dos presentes. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura dos pareceres apresentados pelas comissões temáticas dessa Casa Legislativa. Pareceres da Comissão de Constituição, Redação, Justiça e Cidadania. Sendo os pareceres favoráveis à tramitação dos requerimentos e moções. A Comissão Especial, constituída pela Resolução 9/2018, emitiu parecer favorável à tramitação do veto. Número 3 é o Projeto de Lei 5.104/2018. A Comissão de Constituição, Redação, Justiça e Cidadania emitiu pareceres contrários às emendas. Número 1 e 2 adicionadas ao Projeto de Lei Complementar número 507/2018. Solicito ao excelentíssimo senhor secretário que proceda à leitura dos projetos apresentados. Pela mesa diretora, projeto de resolução 50/2018, que dispõe sobre o detalhamento do orçamento da Câmara Municipal de Três Corações para o exercício financeiro 2019 e da outras providências. Pelo Poder Executivo, projeto de lei complementar 509/2018, que dispõe sobre a cessão de uso de bem municipal pela Loja Maçônica União e Concórdia e da outras providências. Projeto de Lei 5.110/2018, que autoriza o Poder Executivo a fomentar o Atlético Clube Três Corações, através de apoio financeiro no exercício 2018,
no valor de 150 mil e da outras providências. Projeto de Lei 5.111/2018, que altera a Lei 4.390/2018, de 2 de agosto de 2018, estabelece as diretrizes gerais para a elaboração do orçamento do município de Três Corações para o exercício 2019. Altera a Lei 4.369/2017, de 14 de dezembro de 2017, e dispõe sobre o plano plurianual do município de Três Corações para o período de 2018 a 2021. Da outras providências. Projeto de Lei 5.112/2018 estima a receita e fixa a despesa do município de Três Corações para o exercício financeiro 2019 e da outras providências. Pelo vereador Jorge Antônio Machado. Projeto de Decreto Legislativo 56/2018 que concede título de cidadão honorário ao senhor João Batista dos Santos. Da professora Gleicione para adentrar aqui e assistir conosco aqui de dentro, em nome dessa casa. Vamos passar agora a apresentação sem discussão de proposições. Pelo vereador Ricardo Ferreira. Indicação 188/2018, sugere estudos visando a construção de uma passagem elevada de pedestres na rua Calcedônia, na altura do número 36, no bairro Fernão Dias. Pela mesa diretora, requerimento 188/2018, requer a troca das placas da atual rua deputado estadual Jorge Branco Sobrinho, denominado pela Lei 3.202/2004, conforme cópia anexa. Pois até a presente data do referido logradouro ainda constam placas com o antigo nome, qual seja Rua Domingos Jorge Velho. Pela Comissão de Orçamento, Controle, Finanças e Tributação, requerimento 189/2018, requer informações documentadas sobre 1. Como são aplicados os recursos destinados ao programa Oportunidade Jovem, sendo eles oriundos do Santander do Poder Executivo. 2. Quantos jovens já foram atendidos pelo programa? 3. Quantos jovens já ingressaram no mercado de trabalho pelo programa? Requerimento 140/2018. Requer informações documentadas sobre 1. Processo licitatório 396/2018, solicitado pela Secretaria de Desenvolvimento Social para a futura aquisição de cestas básicas. 2. Quais entidades sociais do município são aptas para receber e distribuir as cestas básicas? 3. Como é feita a triagem pela Secretaria para atender as famílias em situação de vulnerabilidade? 4. Listagem das famílias cadastradas em programas da Secretaria. 5. Critérios utilizados para o programa Oportunidade Jovem relacionados à distribuição das cestas. Requerimento 141/2018. Requer informações detalhadas sobre quais as entidades sociais do município, após o novo marco regulatório, recebem subvenção, seja por licitação ou contrato de inexigibilidade e quais os valores. Requerimento 142/2018. Requer informações documentadas sobre o andamento processual da ação que objetiva reaver os recursos investidos pelo Poder Executivo nas melhorias realizadas no local onde seria instalada a empresa Marluvas, desde que a instalação dessa empresa não ocorreu. Pelo vereador Francisco Carlos Pinheiro, moção 83/2018, moção de aplauso para o senhor José Maria Borges, pelo transcurso do aniversário como Sansei Quinto Dan de Karatê, estilo Aidokei, comemorando no dia 31 de agosto. Pelo vereador Edir Augusto Costa, indicação 189/2018, sugere a realização de limpeza capina com retirada do mato, consertos e revitalização geral, inclusive com a reposição do alambrado da quadra esportiva do bairro Monte Alegre. Pelos vereadores Éder Augusto Costa e Ricardo Ferreira, indicação 190/2018, indica a colocação de redutores de velocidade na Rua do Agricultor, próximo ao número 485, no bairro Jardim Paraíso. Pelo vice-presidente
Vereador Hélio Eugênio de Souza, projeto de decreto legislativo 51/2018, que concede título de cidadã honorária à reverendíssima pastora Maria José Cunha Barbosa. Pelos vereadores Williandro Wagner Gonçalves de Castro, Éder Augusto Costa, Ricardo Ferreira e Hélio Eugênio de Souza, requerimento 144/2018, requer informações sobre a não atualização do portal da transparência, como prevê na lei, em seu capítulo 2º, artigo 8º, parágrafo 3º. Apresentação verbal de proposições pelos vereadores, vereador Fabiano Barbosa, vereador Francisco Carlos Pinheiro, vereador Helder da Fonseca Reis. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra. Senhor presidente, tendo em vista o nosso modo de um ex-representante da nossa vida pública na cidade de Três Corações, ex-deputado estadual, o senhor Antônio Jorge Branco, falecido, eu vejo assim, não desmerecendo, eu enalteço quem fez a homenagem ao ex-deputado, eu vejo que essa homenagem é feita por uma rua, por um logradouro, no Parque Bandeirantes, né, no bairro, mas eu vou fazer a indicação ao executivo e eu acho que é de sucinta e honraria dos demais nobres edis aqui nesse egrégio plenário. O Jorge Branco, ele precisa de uma homenagem mais eloquente no nosso município, pela representatividade do homem público que ele foi para a nossa sociedade. Gostaria de deixar essa colocação para vocês. Obrigado. Vereador Jorge Antônio Machado, vereador Ricardo Ferreira, vereador Beto Weber, vereador Eugênio de Souza. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra. Tem uma outra pessoa também que eu falei numa outra sessão atrás, que é o professor Tico Tico, lá da Escolinha, né, falecido. Pudesse fazer um momento especial, fazer uma grande homenagem para ele aqui também. Eu acho que vai ser muito bom para a nossa cidade. Em memória dele. Vereador Leandro Wagner Gonçalves, eu tenho também na minha autoria alguns requerimentos. O primeiro deles, em nome da mesa diretora, requerendo do prefeito melhorias nas condições de segurança e nas condições estruturais da nossa rodoviária. Solicitando melhora da iluminação, serviço de vigilância 24 horas, assistência aos andarilhos indigentes. Vocês repararam como é que aumentou o número de indigentes na cidade, de andarilho? Está incrível. Aliás, eu comentei com você, não foi, Pinheiro, esses dias? Nós nos encontramos na rua e, de fato, eu tinha acabado de ser abordado por duas pessoas e ele também tinha sido abordado. Sexta-feira, inclusive, à noite, que a gente tem uma reunião aqui na Casa da Sul, o pessoal que tem comércio próximo ali da rodoviária me pediu que, com urgência, que procurasse uma solução para isso. Então, vem muito a calhar para a gente se reunir com o Ministério Público, com o Poder Executivo, porque isso é problema social. A Secretaria de Assistência Social tem que, através do CREAS, né, o órgão que existe para isso, para a gente analisar o porquê, né, desse aporte de tantos andarilhos, de tantos migrantes que passam, porque a Casa da Sopa hoje é que fornece as passagens para que eles se dirijam. Né? E existe uma reunião que nós fizemos com todos os municípios circunvizinhos, para que cada um, para não olhar ninguém, possa dar a passagem até determinado ponto, né? Mas cresceu demais da conta. Eu não sei o motivo. A gente precisa de fazer. Você sabe me falar se a casa de passagem ainda funciona? Funciona, mas são para casos muito especiais, de um dia para o outro. A pessoa é encaminhada para lá, toma banho, janta, no dia seguinte toma café e vai para a casa da sua para receber a passagem para ir embora. Só para isso. É só para perduite. Tem as duas. Estão juntas numa só? Aonde que é atualmente? É meio que sigiloso. Não, acho que não são juntas, não. Uma era no Jardim América e a outra aqui no Novo Horizonte. Aqui no Novo Horizonte. Que é mais perto que botar lá. Eu sugiro que a gente convoque o... Vamos convocar o secretário. Perfeito. Até para dar esses esclarecimentos. Ótimo, né? Ótimo. Eu imagino. Vamos convocar o secretário para dar esclarecimentos sobre a questão de uma indigência na cidade. Também solicitando manutenção dos assentos no local. E
isso é um requerimento em relação à rodoviária. Ela precisa de reforma, precisa de um né, o primeiro lugar que muitas pessoas chegam e saem. Uma outra indicação, também, em nome da mesa diretora, pedindo providências para a melhoria do trânsito na cidade. São quatro providências que nós estamos sugerindo aqui: afastamento das faixas de pedestres, dos cruzamentos das ruas onde não existem semáforos. É muito interessante isso aqui. Isso aqui veio até da... segunda instalação de espelhos nos cruzamentos das ruas. Pois naquelas ruas, você vai subir o hospital ali, aquela esquininha antes do hospital, quando você está subindo a Pedro Bonésio, não há. Pedro Bonésio mesmo, você está subindo ela, você não vê carro descendo ali da matriz, daquela rua. Ficou do lado de cá, o estacionamento. Quer dizer, estão sugerindo essa instalação do espelho. Afastamento das rampas de garagem que adentram as ruas e melhor localização de lixeiras, dessas que são instaladas nos passeios. E tem uma justificativa aqui. E a outra, eu estou quase que reiterando uma indicação, um requerimento que eu fiz algum tempo atrás, pedindo a implementação da Guarda Municipal, conforme disposto no artigo 374 da Lei Orgânica Municipal. E eu faço uma justificativa longa aqui para fazer essa solicitação. Vamos passar então a segunda parte da nossa ordem do dia. Passaremos agora à discussão e votação das proposições em pauta. E eu solicito ao senhor secretário que proceda à leitura das proposições a serem discutidas e votadas. Lembramos aos presentes que essas proposições em votação nessa reunião foram previamente apreciadas e discutidas pelas comissões permanentes e comissão especial dessa Casa Legislativa. Em única discussão e votação, veto 3/2018 ao projeto de lei 5.104/2018. Que da nova redação, inciso 2 do artigo 1º da Lei 3.412, de 14 de janeiro de 2008, que fixa critérios para declaração de utilidade pública municipal, revoga a Lei 2.098, de 1991, de 9 de julho de 1991, e da outras providências. Em discussão? Pela ordem, senhor presidente. A palavra, vereador Castilho. Esse projeto, quando ele aportou para a nossa discussão em comissão, eu até alertei quanto ao fato da nomenclatura do Conselho Municipal que ali consta. Ele consta Conselho Municipal de Assistência Municipal. Mas, em virtude de um pedido do Ministério Público para que, no artigo seguinte, tirasse o nome de promotor para assinar a declaração de funcionamento, havia uma certa urgência e nós acabamos atropelando porque nós votamos a favor. Então, como estava também na comissão de veto, nós analisamos e realmente não cabe. Não existe Conselho Municipal de Assistência Municipal. Existe sim, bem colocado no veto, Conselho Municipal de Assistência Social. E eu estou preparando, senhor presidente, um novo projeto, mas para modificância de todo o projeto, que tem muita coisa que tem que ser mudada nele, que isso também está errado. E não é só o Conselho Municipal de Assistência Social que pode assinar, porque existem entidades que são ligadas aos conselhos de saúde, né, conselho de cultura, a vários outros conselhos. Então a gente tem que ser, acho que tem que ser mais amplo isso, de, tá? Para a gente fechar, fazer um projeto bacana isso aí. Muito obrigado, senhor. Acho que o vereador colocou bem a situação, né? O que diz respeito a esse veto, eu acho que está muito bem colocado. Nós vamos possivelmente referendar esse veto e em seguida preparar um novo projeto. É muito interessante
dizer isso, porque assim, é todo um trabalho para construir um projeto. Então, assim, por causa de um nome, nós estamos vetando esse projeto, foi vetado lá no Executivo, nós vamos, acredito que amparar esse veto, e em seguida refazer o projeto, solicitando até uma demanda do Ministério Público, Marcelo. Foi o Ministério Público que nos sugeriu, porque nós temos um projeto aqui na casa que fixa critérios para a declaração de utilidade pública municipal. Por exemplo, se alguma entidade quiser ser declarada utilidade pública municipal, tem critérios. Dentre os critérios estava incluído o Ministério Público, que nos solicitou que fosse retirado. É isso que nós está dizendo a respeito desse processo, esse projeto. Vamos passar a votação, então. Os vereadores que aprovam o veto permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. É única discussão e votação. Parecer contrário emitido pela Comissão de Constituição, Redação, Justiça e Cidadania em face da emenda modificativa 1 de 2018 e da nova redação, inciso 1, do parágrafo 1º do artigo 155 de que trata o artigo 1º do projeto de lei 507/2018, que é da nova redação aos artigos 155 e 156 e acrescenta o parágrafo 3º ao artigo 157 da lei complementar 284/2018-2011, de 26 de agosto de 2011, que estabelece o estatuto e planos de cargos, carreiras e remuneração dos profissionais da educação do município de Três Corações e da outras providências. Em discussão? Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Jorge. Senhor presidente, esse parecer que a Comissão de Redação e Justiça deu foi em cima de três emendas que foram propostas para essa casa, e nós já havíamos conversado com a secretária de Educação e com representantes dos professores, que é a nossa, presidente do sindicato, e depois de acertado, ficou bom para todo mundo, apareceram essas três emendas, e nós tornamos reunir novamente com os interessados, com a Lúcia, que é a presidente do sindicato, e mais duas professoras, e também a secretária de Educação, e chegamos à conclusão que não havia necessidade dessas emendas, né? Então, por isso, parecer contrário às emendas. Gostaria que os novos colegas votassem também conosco, contrário às emendas. Deixa eu explicar para os presentes o que está acontecendo. Entrou um projeto aqui na casa, um projeto que diz respeito a uma nova carga horária de professores no município. Esse projeto recebeu, veio para a votação, e na primeira votação ele foi modificado um pouco por três emendas. Foram três, Jorge? Três. Essas emendas foram para aparecer da Comissão de Constituição. Então, a Comissão de Constituição deu parecer contrário. E a Comissão de Educação deu parecer favorável, é isso? Ah, foi tudo. Só de educação que deu favorável, porque é de orçamento, de desenvolvimento e de constituição deram contratos. Então, nós trazemos agora esse parecer, o parecer da comissão para votação. Vamos imaginar que esse parecer contrário seja aprovado aqui, ele é eliminado do projeto. Aí nós vamos, na semana que vem, possivelmente, votar um projeto, com ou sem as emendas, em segunda votação. Vamos passar a votação, então, desse parecer. Nós vamos votar agora o parecer da comissão. Em votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovam o parecer. Aprovado por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação. Parecer contrário emitido pela Comissão de Constituição, Redação, Justiça e Cidadania em face da emenda modificativa 2/2018, que da nova redação, inciso 1, do parágrafo 1º do artigo 155, de que trata o artigo 1º do projeto de lei 507/2018, que da nova redação aos artigos 155 e 156, e acrescenta o parágrafo 3º ao artigo 157 da lei complementar 284/2011, de 26 de agosto de 2011, estabelece o estatuto e planos de cargos, carreiras e remuneração dos profissionais da educação do município de Três Corações, e da nova e da outras providências. Em discussão?
exatamente a mesma coisa que falou o vereador, é uma outra emenda. Vou dar só um exemplo para vocês que estão presentes terem noção do que é. O projeto original diz assim: no ensino fundamental do 6º ao 9º anos, será cumprido 8 horas semanais de 50 minutos cada hora a aula de atividade extra-classe, sendo 4 horas a serem cumpridas de acordo com a orientação da Secretaria Municipal de Educação e 4 horas de livre escolha do docente. A emenda dizia, que foi essa emenda que foi reprovada pela comissão, ela diz o seguinte: 8 horas semanais de 50 minutos cada hora a aula de atividade extra-classe, sendo 2 horas, não 4 ali, a serem cumpridas de acordo com a orientação da Secretaria Municipal de Saúde, de Educação, e 6 horas, e não 4 horas de livre escolha do docente. A emenda é que foi ter parecer contrário. Nós vamos votar esse parecer agora. Então são detalhes assim que não compõem uma lei. Pois não. É importante salientar também que esse projeto é só uma adequação à lei federal. Que o município está fazendo, que já está errado há muito tempo. Obrigado. Então nós vamos votar agora o parecer da comissão. Em votação, os vereadores que o aprovam permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, requerimento 124/2018 requer informações sobre o Fundo Municipal do Meio Ambiente, criado através da Lei Municipal 3.831 de 2013. Em discussão? Bem, deixa eu deixar claro o que está acontecendo. Nós tivemos até agora a votação de projetos. Antes da votação, nessa segunda parte da sessão. Na primeira parte, como vocês viram, entraram vários projetos e requerimentos e moções que vão começar a tramitar pelo processo legislativo. Projetos, requerimentos, inclusive, muito interessantes para a fiscalização que entraram aqui hoje. Agora, nessa segunda parte, nós votamos projetos, agora vamos votar requerimentos e, em seguida, moções. Esse requerimento, particularmente, é da minha autoria, que requer informações sobre o Fundo Municipal do Meio Ambiente. Eu não sei se alguém aqui sabe se existe, se está em funcionamento, se é gerido por alguém, por algum conselho. É isso que está pedindo informações. Em votação, os vereadores que o aprovam permaneçam sentados, aprovado por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, requerimento 125/2018 requer o restabelecimento da vaga de estacionamento para deficiente físico, anteriormente existente à rua Coronel Pecuário Pimenta de Abreu, nas proximidades da Escola Estadual Américo Dias Pereira. Em discussão? Em votação, os vereadores que o aprovam permaneçam sentados, aprovado por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, requerimento 126/2018 requer cópia do mapa do loteamento do bairro Alterosa, constando as devidas medidas da área destinada a equipamentos esportivos. Em discussão? Em votação, os vereadores que o aprovam permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento 129/2018 solicita a realização de estudos objetivando a instalação de um semáforo, bem como melhor sinalização no entroncamento das ruas Cabo Benedito Alves, Otacílio Pereira Morelli e João Basílio de Carvalho, em frente à paróquia da Cotia e à rede Construir Maiorini. Em discussão, também um requerimento nosso. Vocês vivem pedindo isso ali, né? Vocês terem antes ali na... Não é a ordem, Não, naquela... Vocês pedem ali naquela... Quando vem do centro, em frente daquele posto são... É lá mesmo, em frente ao Maiorini? É pela ordem, senhor presidente. Igual o novo vereador falou, o semáforo ali não funciona. Já teve uma vez lá e causou um problema danado lá. O congestionamento só atrapalhou. O certo era fazer a rotatória mesmo, né, Roberto? Era o certo. Quem sabe não, não se faz então essa sugestão pelo laboratório? Bem, em única discussão e votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes.
Em única discussão e votação, requerimento 132/2018 requer informações a respeito da Academia de Saúde Professora Lucimeire Fátima Nogueira Miranda, localizada no Parque Gondinho, a saber: 1. Por que a academia não está funcionando? 2. Qual o valor investido pelo Estado e pelo município na construção da academia e aquisição de equipamentos para seu funcionamento? 3. Quem é o responsável pela guarda, fiscalização, conservação e manutenção do imóvel? 4. Qual é o plano para recuperação do imóvel para que o mesmo possa ser utilizado pela comunidade para o fim a que foi destinado? Em discussão, como se vê, o requerimento ele é um instrumento de fiscalização. Ele é um instrumento de você tomar pé da situação para poder fiscalizar. Vocês veem quantas perguntas aqui dentro de um requerimento, né, questionando um equipamento público em mau uso, não funcionando. E o prefeito é obrigado a responder em 15 dias um requerimento aprovado aqui nessa casa. Em votação, os vereadores que o aprovam permaneçam sentados, aprovado pela unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, requerimento 131/2018 sugere estudos acerca da viabilidade da implantação de um semáforo na rua Carlos Vitor Ribeiro, esquina com a Avenida Orlando Rezende, no bairro Jardim Orion, bem como uma passagem elevada de pedestres no mesmo local. Em discussão? Esse é ali naquele trecho daquela igreja Batista, lá em cima, acho que é Batista Central, também é um lugar perigoso. Em votação, os vereadores que o aprovam permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, requerimento 133/2018 requer informações devidamente documentadas sobre o auxílio de aluguel social, a saber, quantas famílias de Três Corações estão sendo atendidas com o auxílio de aluguel social? 2. Qual o valor mínimo e máximo pagos? 3. Há pendências com as famílias atendidas? 4. Solicita os demonstrativos de pagamentos efetuados de janeiro a agosto de 2018. Em discussão? Olha que requerimento importante, né? Requerimento assim, peso. Em votação, os vereadores que o aprovam permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, requerimento 134/2018 requerem todas as informações devidamente documentadas sobre quais são os critérios usados pela administração municipal em se selecionar empresas e empresários para que recebam a concessão de incentivos como pagamento de aluguel, direito real de uso de terrenos e outros. Em discussão? São muito ainda um pouco claros, viu? Inclusive nós propusemos uma vez, né, Jorge? Uma vez nós nos reunimos exatamente para discutir esses critérios, pedir até. É difícil de responder isso. É o Jim que fez? Sim, presidente. Uma palavra. Sim, senhor presidente. Nós fizemos porque devido a alguns empresários que nos procuraram. Que vão até o executivo e não conseguem. E tem chegado vários incentivos de aluguéis, doação de terrenos, para alguns empresários. Então nós queremos um critério para poder encaminhar as pessoas que nos procuram, para ver se é um apadrinhamento, se é um privilégio, o que está acontecendo. Boa. Isso é muito bom para o interesse público. Muito bom. Em votação, os vereadores que o aprovam permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, requerimento 135/2018 requer informações detalhadas acerca da reclamação dos moradores do bairro Nova Três Corações de que os ônibus do transporte coletivo, empresa Trek Tour, que atendem ao bairro, estão rodando nos horários de pico com excesso de passageiros, superlotação. Em discussão?
Em votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, moção 70/2018, moção de aplauso ao major da PM José Eufrásio Barreto, comandante da 16ª Companhia Independente da Polícia Militar de Três Corações. Em discussão, em votação, os vereadores que o aprovam permaneçam sentados, que aprovam a moção, né? Moção aprovada por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, moção 71/2018, moção de aplauso para o senhor Luiz Alberto Xavier Vilani, secretário municipal de Agricultura e Pecuária, SEMAP. Em discussão, em votação, os vereadores que a aprovam permaneçam sentados. Moção aprovada por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, moção 72/2018, moção de aplauso para o senhor José Geraldo Luz Pereira, secretário adjunto municipal de Agricultura e Pecuária, SEMAP. Em discussão. Em votação, os vereadores que a aprovam permaneçam sentados. Aprovada por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, moção 74/2018, moção de preservação familiar do senhor Wanderson Regui de Salles, falecido no dia 22 de agosto do presente ano. José Regui. Em discussão, em votação, os vereadores que a aprovam permaneçam sentados. Moção aprovada por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, moção 76/2018, moção de aplauso para o senhor Germano Luiz Gomes Vieira, secretário de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável no Estado de Minas Gerais. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Moção aprovada por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, moção 77/2018, moção de pesares familiares da senhora Maria Consolação Procópio Silva, falecida no dia 19 de agosto do presente ano, na cidade de Campo do Meio. Em discussão, em votação, os vereadores que a aprovam permaneçam sentados. Moção aprovada por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, moção 78/2018, moção de aplauso para Alan Marques Borges, atleta e professor de artes marciais. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovada a moção por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, moção 79/2018, moção de pesar aos familiares da senhora Maria de Lourdes Souza, falecida no dia 22 de agosto do presente ano. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Moção aprovada por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, moção 80/2018, moção de pesar aos familiares do senhor Tomé Alves Pereira, falecido no dia 23 de agosto do presente ano. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Moção aprovada por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, moção 71/2018. Moção 81/2018, moção de pesar aos familiares da senhora Nilce do Carmo, irmã do ex-servidor desta Casa Legislativa, Atanael de Souza, falecido no dia 23 de agosto do presente ano. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Moção aprovada por unanimidade dos presentes. Em única discussão e votação, moção 82/2018, moção de pesar aos familiares do senhor José Benedito Gabriel, falecido no dia 20 de agosto do presente ano. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Moção aprovada por unanimidade dos presentes. Moção de pesar, né? Vamos agora fazer a entrega da moção de aplauso para a coordenadoria do programa de mestrado profissional
sustentabilidade em recursos hídricos, pela realização do primeiro encontro regional que teve como tema Você tem sede de quê? Representada pela coordenadora do programa, Marília Carvalho de Mello. Acho que o pessoal da do mestrado podia vir para cá, né? Eu pedi que a professora Marília falasse alguma coisa. Marcelo, você não está fazendo ainda o mestrado, né? Tinha que estar. É muito. O Marcelo é um dos maiores militantes da causa ambiental aqui na cidade. Você conhece o Marcelo, Marília? Ainda não. Mas olha, não sabe o que está perdendo. Marcelo. E eu fui apresentar o projeto Cílios d'Água lá. Ah, ele apresentou para vocês? É verdade, é verdade. Tem que levar o Marcelo para lá. Pois é, o Marcelo é muito integrado. É, exatamente nesse tema, ele tem a sua cara, é um luxo. É um luxo, fala um pouco do mestrado. Inicialmente eu queria agradecer a oportunidade, né, a moção de aplausos, cumprimentar a professora Clecione, nossa reitora, que é responsável, né, por esse mestrado, quem me convidou para vir a Três Corações, apoiar nesse trabalho que já estava em andamento. Queria cumprimentar meu colega também, professor Alexandre, também um grande profissional, um grande professor do mestrado. O mestrado de sustentabilidade de recursos hídricos, ele tem o objetivo realmente de formar profissionais com diferencial para atuação nas políticas públicas de recursos hídricos e meio ambiente, mas também profissionais do meio privado, né, de empresas. A gente já está agora no segundo ano do mestrado, com os primeiros alunos vão terminar suas pesquisas agora, defender os seus trabalhos de conclusão de curso. E a gente tem entendido, e essa é a diretriz da reitoria, da professora Glecione, que é muito importante essa integração com a sociedade da região. O mestrado é um mestrado profissional e, por isso, a gente tem buscado com nossos alunos trabalhar pesquisa que entregue um resultado de fato para a sociedade do entorno, para que a gente possa melhorar a qualidade ambiental, não só do município de Três Corações, mas da região. E é um mestrado realmente, como o vereador Maurício, nosso presidente da Câmara, disse, é muito importante, porque a gestão de recursos hídricos é um desafio do futuro que nós temos. A gente tem visto nos últimos anos a crise hídrica que o Sudeste brasileiro enfrentou. Nós aqui não estávamos acostumados com isso, né? Sempre vivíamos uma cultura de abundância, o Sul de Minas não é diferente, mas as questões estão mudando, né? A gente tem as mudanças climáticas, a gente tem uma alteração do clima, e a água é fonte de vida, é fonte de riqueza, é fonte de produção.
Então, a Unicor, né, o mestrado, visa, então, a gente preparar esses profissionais para esses desafios futuros, que é realmente a garantia da sustentabilidade. Queria mais uma vez agradecer, né, não só a Câmara por esse convite, mas a professora Gleicione pela oportunidade de estar aqui. Eu sou de Belo Horizonte, né, e ela me convidou, e é um prazer estar aqui em Três Corações agora com vocês. Muito obrigada. A palavra está franca. Pela hora, senhor. Qual a palavra? Como eu tinha falado, o senhor tem que sair, mas você tem um compromisso já. Tranquilo. Agendado. Obrigado. E queria parabenizar também a você do mestrado, a Graciane, que a gente já conhece já faz um bom tempo. Parabéns e que Deus abençoe o caminho de vocês, viu? Ricardo, só mais um minutinho. Você me desculpa te interromper. Olha, nós precisamos entregar os nomes dos homenageados o mais rápido possível. Eu estou com uma lista de quem entregou e quem não entregou. Então, só para lembrar todos, tá? A palavra continua. Pela ordem, senhor presidente. Qual a palavra? O vereador Leandro. Senhor presidente, também queria parabenizar toda a equipe da Unicor pelo grande trabalho lá, bem realizando perante a instituição. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Fabiano. Também. Vou nessa linha também, parabéns ao Unicor, parabéns professora, é, a gente vê essa luta, né, que a Unicor está tendo aqui em Três Corações, não só aqui em Três Corações, também em Belo Horizonte, a gente acompanha de longe, mas está com o olho aberto e acompanhando o trabalho da Unicor. Senhor presidente, eu queria também dar aqui os parabéns à equipe de futsal no bairro Santo Afonso, né, que na última terça-feira, né, eu faço parte da equipe, né, num jogo muito emocionante aqui no estádio Pelezão, no ginásio Pelezão, né, a equipe Santo Afonso se tornou campeão, né, de futsal de veterano, né, um jogo muito, muito difícil. Também queria dar os parabéns à outra equipe, a equipe da Cutia também, que fez a final com o Santo Afonso, um jogo maravilhoso. Mas graças a Deus eu quero aqui dar os parabéns a todos os integrantes, a todos que ajudaram, né, a esse sonho, né, que é ver o bairro Santo Afonso ser campeão, né, aqui do nosso município. Também, senhor presidente, nesta última sexta-feira, né, quero aqui, né, desejar e dar os parabéns, né, à nova rede de supermercados que está instalada no nosso município. Né, eu tive o prazer, juntamente com alguns vereadores, né, de estar na cerimônia, né, de boas-vindas, igual o Jorge Machado disse, de boas-vindas. Esse grande empresário, essa grande rede, né, que está instalando aqui no nosso município. Né, também quero que dar os parabéns e que Deus ilumine o caminho do Zé Roberto, que por muito tempo, né, foi aquela pessoa com garra, com determinação, que levou a rede GF Supermercados, né, onde está, né, com estrutura, né, com cerca de 2.000 funcionários. Né, então, a gente entende, né, e acha que todo mundo tem que dar, né, uma parada na vida. E para o Zé, né, que Deus ilumine o caminho dele, e agora ele passou esse bastão, né, para a rede de supermercados, aonde, né, eu tive o prazer de conhecer os proprietários, o Pedro, né, nos garantiu que 98% dos funcionários vão manter. Então eu dei os parabéns para ele lá e também questionei, não por manter os 100, por que não manter os 100?
E ele me colocou e falou assim, Quati, a parte administrativa a gente já tem um outro tipo de trabalho, não que o daqui não seja bem executado, né, mas a gente já vem de Belo Horizonte, a gente já traz essa logística juntos, mas eu vou te falar, ele me falou, falou assim, mas eu vou te falar e vou te dar uma surpresa. Aliás, vou te dar duas surpresas. Nós mantemos 98 e vamos colocar, vereador Carlos, mais 20% a mais do efetivo do supermercado. Então eu dei os parabéns para ele. Né? E a segunda colocação, que aí a gente que vive no meio da moçada, da molecada, onde eu tive também o prazer, né, de compartilhar essa informação que ele nos passou naquele momento, né, na Expo 3 agora, né, a rede supermercado juntamente com a prefeitura, né, nos outros shows, né, vai trazer o show do Leonardo totalmente de graça. A gente fala totalmente de graça porque é troca, em troca de um quilo de alimento, vai ser Expo 3 solidária. Então vai aqui os meus parabéns, né, o meu obrigado, né, esse grande empresário que está chegando aqui no município. Tá bom, senhor presidente? É com muita honra que eu coloco essa notícia aqui nessa casa legislativa e deixo também os vereadores, né, mais tranquilos, porque toda vez que vai uma empresa, a gente perde uma empresa, o coração da gente dói de ver o povo tricordiano sem emprego, sem oportunidade de crescer na vida. Muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Jorge. Presidente, eu também gostaria de parabenizar o pessoal da Unicor, a equipe, pelo trabalho feito em três relações e que continua sempre. E, aproveitando as palavras do novo vereador Batista, nós estivemos também junto lá na recepção que foi feita ao empresário do Dr. Pedro, do BH. Você não esqueceu de dizer também da compromisso dele de continuar ajudando as entidades filantrópicas, Três Corações, que o Zé Roberto faz há muito tempo, empregando as pessoas com deficiência, e também ajudar o nosso Atlético também, que ficou de patrocinar também o nosso time, Três Corações. Então, a empresa forte, realmente vai aumentar em 20% o número de empregados, né? Três Corações. E vai ser muito bom para o povo Três Corações, que é mais uma concorrência, né? Então é importante, o preço varia de um para o outro, então o povo que ganha com isso. Muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Helder. Eu queria enaltecer, parabenizar a administração pedagógica e toda a equipe da universidade, Padre Rio Verde e a Unicor. A gente sabe o tanto quanto hoje a universidade, de forma gestora, tem feito, né, através do professor Aglicione, o tanto quanto pedagogicamente a universidade se sustenta e cresce, né, professor? Eu tenho um orgulho muito grande, pessoalmente ministrei aula lá por 10 anos, passei pela crise administrativa, né, da gestão. Professor Alexandre Torino, meus parabéns. E a gente vê o tanto quanto que a nossa universidade hoje se tornou independente na situação administrativa e financeira, e principalmente pedagógica. Então, parabéns, eu deixo aqui o meu acalento profissional para vocês, para que a universidade continue brilhando e fazendo esse trabalho magnífico de extensão de toda a propriedade pedagógica que vocês vêm desenvolvendo. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador Weber. Também gostaria de parabenizar a professora Gleiciane, toda a equipe Unicor, pelo grande trabalho que vem desenvolvendo, e ao nosso presidente da Câmara por essa bela moção. Os parabéns, presidente, e que vocês possam a cada dia estar abençoando a nossa cidade. Obrigado. Marcelo, você precisa ir para o mestrado. Escuta o que eu estou falando. É muito chique. Bem, Quati, que notícia boa que você trouxe para mim foi um descanso. Nossa, fiquei tão feliz de ouvir o que você contou agora. Eu não tinha essa noção, não.
Mas o Anderson me tranquilizou em relação a essa história. Eu estava preocupado. Mais de 200 horas. Mas não, e que ainda vai aumentar o efetivo, né? Olha que coisa impressionante. Ficar o 98%. Só o administrativo. É demais isso, rapaz. Que ótimo. Que notícia boa. Bem, nesse final de semana, eu e Gleiciano estivemos acompanhando uma cerimônia impressionante, né, Gleiciano? Vocês não foram depois no jantar, né? Ah, você estava lá? Que pena que não havia. Foi muito bonita, né? E nós participamos de um momento assim em que todos os tricordianos deviam se sentir muito orgulhosos. O Helder estava lá também, parece, né? Eu acho que eu não vi lá. Tá. Que foi exatamente a posse do ministro João Otávio Noronha, nosso tricordiano. E nossa, fiquei impressionado como é que o cara é poderoso. Mas sabe o que é, assim, respeitadíssimo? Fiquei muito impressionado. E acho que nós não devíamos nos sentir muito orgulhosos disso. Né, Gleiciano? Você não sentiu isso também? Aquele momento, ele me convidou particularmente para ficar exatamente na... junto dos principais convidados de honra, e eu disse, não foi a mim que ele convidou, né? Foi o que eu represento, que é todos nós aqui. Então, nesse sentido, eu acho que todos nós devemos nos sentir muito homenageados por ele. Eu estava do meu lado, estavam todos os ministros do STF, para vocês terem uma ideia, né? Sarney, Pimentel, do lado de cá estava o presidente, do meu lado estava o presidente da Fundação, do Bradesco. Na frente estava Michel Temer, Carmen Lúcia, Rodrigo Maia, Raquel Dodge e aquele da OAB, o presidente da OAB. Eu não guardei o nome dele. Quer dizer, eu estou falando para vocês terem uma ideia do peso que ele representa, sabe? Que eu acompanhava. E eu me senti, e quero trazer isso para dizer assim, quanto nós fomos bem homenageados nesse momento pelo presidente atual do Superior Tribunal de Justiça, que é tricordiano, que tem uma relação com a nossa cidade muito próxima, a quem eu já fiz um convite para estar aqui conosco, vai estar. Então, isso foi uma experiência dessa semana muito rica. Também eu quero, mais uma vez, falar da minha admiração, Marília, pelo curso que vocês estão dirigindo e dizer que isso, de fato, faz uma diferença enorme para o Unicor, né? Isso vai, assim, dá um status de conexão com a realidade, exatamente com o momento que nós estamos vivendo. Quer dizer, vocês conseguiram, eu fiquei tão impressionado quando eu vi que existia lá um mestrado em sustentabilidade em recursos hídricos. Eu achei isso de uma sintonia com a realidade e usar os recursos, quer dizer, levar esse tema para dentro da academia é de uma inteligência, sabe, assim, de conseguir tornar isso um curso, de formar profissionais para poderem lidar com essa questão tão urgente que nós estamos vivendo. Ontem eu passei ali indo para Alfenas, meu Deus, mas como está seco aquilo ali. Você lembra como é que era? A gente andava lá, tinha lago, aqueles lagos enormes. Não tem nada, tinha um riozinho assim que coitado, estava tentando pescar, mas era um mar ali. Eu fui em Campo do Meio esses dias. Campo do Meio é uma cidadezinha que tem para cá. Do lado é Furnas. Eles construíram uma barragem, assim, para quem fica, por exemplo, você chega lá no Rio da Prata, na Argentina, você tem até uma coisa muito parecida. Você tem um parapeito, é aquele mar. Só que ali era um mar de terra. Aqui em Campo do Meio, aí eu conversei com o pessoal e disseram assim, isso tudo aqui era água, mas assim, uma vastidão, era água, era tudo água, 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 água. Então,
Tem nada, você não vê a água. Tudo isso? É incrível. É incrível. Quer dizer, e aí eles me disseram que, que em todas as cidades que margeiam Furnas, a situação é a mesma. Então, assim, só cego não vê essa situação que nós estamos vivendo em relação às águas. Alguma coisa tem que ser feita. Eu espero, assim, se a gente puder pensar em soluções, eu acho que isso é uma obrigação de vocês. E, assim, então, a minha emoção de aplauso é muito mais um agradecimento, sabe? Por ter quem pense nesse tipo de tema, quem trata isso de uma forma científica. O Marcelo tem esse projeto de Cílios d'Água, que ele já apresentou aqui na Câmara, que não começou ainda, né, Marcelo? Já está andando, que é exatamente de proteção à mata ciliar dos nossos rios, no sentido de reflorestamento delas, não é isso, Marcelo? Para preservar um pouco. Quer dizer, algumas pessoas estão se ocupando disso, mas o tema é tão urgente quanto necessário. Então, assim, quero dizer, Marília, que a casa está sempre aberta. Quero dizer, Gleicione, que é uma felicidade ter você como nossa reitora. Eu, particularmente, eu sou seu, a admiro profundamente, né? Dizer que a casa está sempre, assim, se vocês quiserem vir falar sempre do mestrado e nos trazer opções, fica aqui esse agradecimento público, sabe? E tomara que vocês tenham vida longa aí dentro, porque é difícil você manter um mestrado. Ainda mais um mestrado com um tema desse tão difícil. Não sei como é que vocês vão conseguir, mas no que a gente puder, né, Jorge, divulgar isso e pedir. De alguma forma, isso tem que ter... isso tem uma relevância social, entendeu? É nesse sentido que eu acho que ele tem que ser protegido. Bem, e leva o Marcelo para estudar lá, porque é o primeiro que eu penso aqui nessa cidade. Agradeço a todos que compareceram à nossa reunião, nada mais a ver a tratar. Em nome do povo de Deus, declaro encerrados os trabalhos dessa reunião ordinária. E convido a todos para que em pé cantemos o hino de Três Corações e ao final saudemos o Panteão Nacional com uma salva de palmas. Fundadores do nosso corão, ao deixar esta
Marcelo, pode ser o Marcelo. Thank you.